Este fogão não vai crescer a sua conta de luz, mas vai crescer o seu repertório culinário, até porque miojo e batatinha frita na airfryer não é propriamente assim cozinhar. São 5 queimadores, incluindo um dual flame aqui de 4.000 watts, para tu aprender a fazer aquela paeja ali que ninguém se arrisca a fazer. Forno elétrico tem 8 funções e convecção. Tu nunca te arriscou a fazer um pãozinho, né, no forno ou um frango assado? É a tua hora de aprender. Timer mecânico, vidro triplo, e ele é bem isolado para tu parar de fazer aquele bolo rampa assim, que é metade cresce, metade não cresce e aqui vai dar certo. Tem acendimento super automático. Uau! Tu vai aprender a cozinhar ou tu quer continuar com a tua carne com medo de fritar e o teu arroz empapado? Tudo bem, a vergonha no almoço de domingo vai ser tua, não? O Fogão Invita de 75 tem o preço de lista de 9.990 em 6 vezes iguais. Tá pronto?